Seja bem-vindo ou seja bem-vinda ao novo programa da TVS, o nosso consultório de saúde. Um novo programa que vai preencher a sua tarde todas as segundas e quartas-feiras, a partir das 15 às 17 horas. Ao dar início do programa, temos como convidado hoje o Dr. Amadeu de Deus, que é médico e mestrado em patologias clínicas. Dr. Amadeu, seja bem-vindo ao programa. Muito boa tarde. Boa tarde. Eu que agradeço pelo convite de estar aqui hoje a contribuir com algum saber e com alguma excelência, se possível, para que lá em casa as pessoas percebam de que nós hoje vamos abordar, que é o tal da disfunção erétil, que é um dos casos que é o caso mais temido pelo o homem no mundo em que vivemos. Como o doutor acabou de falar, o nosso tema hoje é disfunção erétil, ou então disfunção sexual masculina. Convido a todos os telespectadores que entrem em contato conosco através do contato telefónico que está no rodapé e participem e coloquem as vossas questões. Doutor Amadeu, como é que se caracteriza a disfunção erétil? Eu, antes de mais, gostaria de dizer o seguinte. Nós vamos fazer uma abordagem pedagógica, onde nós podemos dividir o tema de disfunção erétil em a parte anatômica. Vamos abordar também as suas causas, onde também, se o tempo nos restar, falaremos de a parte dos exames laboratoriais, radiológicos que se tem que fazer, a terapêutica, e na parte final poderemos fazermos uma abordagem no que concerne ao aconselhamento que a população deve ter para uma melhor orientação, se por acaso tiver uma situação parecida com o tema que nós hoje abordamos. Por ser uma das doenças mais temidas pelos homens, o que é disfunção erétil? A disfunção erétil é dividida em duas partes. Nós temos uma abordagem em que o pênis consegue estar ereto, mas tem um tempo muito curto da direção. E a outra segunda parte, que é aquelas pessoas que não conseguem ter mesmo uma ereção. O pênis não consegue estar ereto. Portanto, é a abordagem que se tem e acrescento que nós, para nós termos uma ereção, há necessidade de que haja o fluxo sanguíneo. A pensarmos no ato, há uma tendência à parte circulatória, tanto a venosa como a parte arterial, ser canalizado para aquela região, e como a parte final nós temos a ereção. E nós também podemos referenciar que há aquelas pessoas que chegam a ter uma ereção, que é uma segunda abordagem, em que essas pessoas normalmente têm uma ejaculação precoce. Quando se fala de precoce, isso quer dizer que ele não consegue, às vezes, uma penetração. Às vezes ele faz uma penetração e demora segundos, e como consequência disso não consegue, claro, não satisfazer as suas esposas. Para que a população santomense possa perceber bem a disfunção erétil, eu gostaria que o doutor explicasse bem como é que ocorre a ereção, concretamente como é que é feita a anatomia do órgão sexual masculino. Sim, no que diz respeito à parte anatómica, nós temos o pênis,
e temos a parte testicular. O testículo tem um conjunto de vasos e tem um conjunto está constituído por meios que ela ser estimulada leva a uma zona chamada zona reflexa, ela leva a que haja ereção. E a parte do pênis, nós temos o pênis que tem uma parte cavernosa, tem uma parte esponjosa e depois tem outra parte que é a chamada uretra, que é onde, assim, explicando que é a região onde sai a urina e onde sai também o espermatozoide. Quais são os tipos de disfunção erétil? Existem vários tipos de disfunção erétil. Nós temos, por exemplo, aquelas pessoas que não conseguem ter ereção. E há aquelas pessoas também que têm ereção, mas para muito pouco tempo. Podem-se considerar em primária, secundária, terciária, isso dependendo do tratado onde nós formos consultar. Então, o que causa esta doença, ou então o que leva muitos homens a sofrerem ou padecerem da disfunção erétil? Existem várias causas. As causas são desde a toma de medicamento, as pessoas usam determinado tipo de medicamento, a parte farmacológica, há a outra parte que é a parte psicológica, há a parte o traumatismo que a pessoa possa ter num acidente, e depois nós também temos a parte vascular, a parte nervosa, existem várias e várias causas e nessa conjuntura, cada caso é um caso, devemos estudá-lo, procurar saber a causa concreta para depois ser trabalhado. Nós sabemos que, como o doutor acabou de dizer, que existem várias causas, né? Então existem alguns fatores que podem condicionar a esta doença? Sim, existem vários fatores. Nós temos fatores como a diabetes, o alcoolismo, a droga como a heroína, o cannabis, são fatores que podem condicionar. Uma das coisas que eu normalmente costumo chamar a atenção aos meus amigos é devido à obesidade. Falando da obesidade, as pessoas normalmente, quando são obesos, eles tendencialmente têm menos ereção. Isso porquê? Nós temos, o nosso organismo é composto por uma estrutura muscular, tem uma estrutura óssea, tem a parte que é a maior quantidade, que é a água. E acontece o seguinte, tem a parte sanguínea, não é? A parte sanguínea é que nos alimenta. E se no meu caso pessoal, se tiver 5 litros de sangue e quiser fazer uso desse mesmo 5 litros de sangue para um órgão que necessita de 7 ou 8 litros de sangue, claro que teremos problema, porque quando solicitarmos o sangue para aquela região, que é a região peniana, o fluxo será muito diminuto e tendência, pronto, a pessoa terá dificuldade em ereção. O que eu aconselho às pessoas é que façam alguma coisa em termos de mudar o estilo de vida, não é? Especialmente aos obesos, para melhorar a sua condição no que concerne a ereção. Em relação ao número ou então aumento de frequências de atividades sexuais, podem condicionar a uma disfunção erétil? Uma disfunção sexual nos corpos. Isto em termos gerais não é uma coisa esclarecida, não é. O que acontece é que quando as pessoas têm muita atividade sexual, o que pode acontecer é que ele faz várias ejaculações e, a fazer várias ejaculações, o organismo deixa de produzir o espermatozoide e o que pode acontecer é a pessoa ter até um problema de saúde.
volto a frisar aos nossos telespectadores que sintam-se à vontade e contactam-nos através do contacto que está no rodapé do programa e deixam vossas questões em relação à disfunção erétil. Doutor, este problema, como o doutor acabou de dizer, vimos que uma das causas são causas psicológicas, né? Sabemos que muitas das vezes algumas causas psicológicas podem influenciar causas físicas e vice-versa. Acabam influenciando problemas psicológicos. No que diz respeito a essa abordagem, especialmente que é a parte psicológica, imaginemos que alguém tem uma namorada e ele frequentemente ou normalmente tem o contacto sexual com ela normal. Se um dia ele, por algum motivo de saúde, motivo financeiro ou algum problema ou de stress, ele não for o suficiente para ter uma ereção, e em que a parceira não for uma parceira que lhe entenda, este é um motivo mais do que suficiente para alguém entrar em psicose. Porque nessa circunstância, a companheira, a esposa, deve ajudar, gozando, rindo, depois isso transforma num problema. Cada vez que o mesmo tentar contacto com a sua... Muito boa tarde. Pode continuar, doutor, já com a sua explanação. Sim. Nós tínhamos alguém na linha, entretanto falava da parte psicológica e então a esposa, a família deve colaborar aconselhando. Não é necessário, numa circunstância dessa, toma de medicamento ou coisa parecida, mas uma conversa e, se possível, ser aconselhado também com uma psicóloga, alguém que entenda da matéria, para poder ajudar na resolução do problema. Doutor, aqui em São Tomé tem havido muitos casos de jovens com problema da disfunção erétil. Sim, eu sempre, ultimamente, pelo menos pela experiência própria, eu tenho visto muita gente dos 18 aos 27, 28 anos com esse problema. E normalmente é do foro mais psicológico e farmacológico. Então, temos um telespectador na linha. Muito boa tarde. Muito boa tarde. Tenho prazer em falar com quem? Muito obrigado, caros telespectador. Nós vamos dar continuidade com o tema dos jovens. Brevemente vamos chegar na parte do tratamento da disfunção erétil. Doutor? Sim. Nós, como bem falando da parte psicológica, há outras grandes causas que nós não abordamos ainda aqui, que é, portanto, independentemente da causa farmacológica, neurológica, há a parte que deve ser estudada, que é a parte hormonal, porque há hormonas como
a testosterona, a prolactina, que são hormonas que quando nós temos alguém que aparece no consultório com estes problemas, nós temos que explorar essa vertente. Saber também se o indivíduo teve na juventude, ou se teve algum problema de alguma queda, se teve algum traumatismo a nível da sua coluna vertebral, porque nós às vezes esquecemos de coisas assim, coisas e lembramos, hoje tem este problema e tem que fazer uma exploração bem feita, que há um exame, que é um exame simples que se faz, chamado reflexo peniano, que é um exame que se faz, independentemente de exames radiológicos e imagiológicos que se pode fazer, sabermos abordar, sabermos falar com o nosso paciente e ser amigo dele, porque ele ganha confiança no médico, ele sente-se mais à vontade de poder abordar esse tema, que é um tema temido pelo homem, não é? Se ele tem alguém que ele possa recorrer, é sempre bom que o médico, o psicólogo, ou uma técnica, ou alguém que ele recorra, seja amigo para o ajudar. Porque nessas circunstâncias, nós normalmente, quando estamos nesse momento, precisamos mesmo de ajuda. Como nós já falamos sobre disfunção erétil, eu acho que os nossos telespectadores estão a perguntar, então qual é o sintoma, ou então quais são os sintomas da disfunção erétil? Os sinais são simples. Os sinais são simples, é o pênis não é mais assim, mas para não levantar, não estar ereto. Então é o sinal mas eu refiro aqui, quero sublinhar aqui que o fator psicológico, quando a idade, a pessoa ainda está na flor da pele, como se diz, dos 18 aos 40, 50, ainda consegue, o fator psicológico é o fator que muito afeta as pessoas. E também fazer um estudo, que normalmente nós esquecemos, que as pessoas normalmente muita gente toma ansiolíticos, antipertensores, anticolinérgicos, e hoje em São Tomé há muita gente com hipertensão, e tomam bloqueadores beta, tomam tiazidas, e essas pessoas às vezes esquecem que esses medicamentos também podem causar disfunção erétil. É bom fazer uma exploração muito bem feita para que se tenha, portanto, o diagnóstico, né? O diagnóstico bem feito, para que depois possamos ajudar os nossos pacientes. Em relação aos sinais e sintomas, também temos distúrbios da ejaculação. Sim. No que refere ao distúrbio da ejaculação, há vários tipos. Imaginemos, por exemplo, um indivíduo que tem a sua companheira, e ele durante o ato, ele, mesmo antes de uma penetração, ele sente a ejaculação. Depois há aquelas pessoas que conseguem uma penetração, têm uma penetração, e não demora 30, 40 segundos, um minuto, ele ejacula e não consegue satisfazer a companheira. Depois há aqueles casos de pessoas que têm um problema chamado priapismo, que é uma ereção muito demorada, que pode dividir em duas partes. Essa ereção pode ser dividida em duas partes. Uma é quando se tem ereção mais do que 4 horas, chama-se uma ereção isquêmica. E quando é menos de 4 horas, ela é uma ereção arterial, e
a maneira de combater isto é comum usar um gelo e usar um relaxante muscular, maneira de, e as pessoas não entrarem em pânico por essa causa. Doutor falou sobre alguns métodos ou formas de diagnóstico. Como é que feito o diagnóstico nos serviços de saúde em relação à disfunção erétil? Cá em São Tomé, o que nós temos é a parte clínica. A parte clínica é que nós trabalhamos com a parte clínica, porque nós não temos alguns aparelhos, portanto, nós temos dois exames que são exames chaves, são chamado eletromiograma, que é um exame imagiológico, em que se pode fazer o estudo da parte muscular, da parte cavernosa, da parte nervosa e tal. Depois temos outro exame, que é através de uma ultrassonografia com o Doppler, que nós também aqui em Santo Tomé, infelizmente, ainda não temos, mas rapidamente eu estou a crer que vamos ter tudo isso, né? Pelo andar das coisas, parece que tudo estará mais rapidamente que se tenha isso. A parte clínica, que é o que nós temos, é fazer a história da pessoa, conhecer a história familiar, se os pais... Muito boa tarde. Tenho o prazer em falar com quem? Sim. Eu não conto com você, eu também estou acompanhando o programa, eu queria fazer um desafio. Eu não tenho problema, eu queria perguntar ao doutor como que isso está aparecendo com as pessoas. Pode voltar a repetir a sua pergunta, por favor? Pode voltar a repetir a sua questão, por favor? Eu disse que eu tenho uma dúvida. E então, tendo em conta o que eu tenho no programa, como é que eu vejo, e eu também estou a preparar o programa, e então, eu gostaria de saber o que é uma pergunta. E querer sair nessa dúvida. Quer dizer, como aparece a doença sendo na culpa sua? Eu tenho problema de saber a fé. Deixa eu ver se a pergunta é minha mesma. O senhor quis dizer como que aparece a doença nas pessoas? Este problema nos homens? Eu percebi que ele está falando de célula falciforme. Ah, ok. Então, a relação da disfunção erétil em relação aos doentes de célula falciforme? Sim. Doutor? Sim, sim. No que posso dizer é o seguinte: não há nenhum tratado onde consta que a célula falciforme possa ser um caso de disfunção erétil. Agora, o que pode acontecer é o seguinte: a pessoa ter célula falciforme significa que, como o próprio nome diz, célula falciforme, nós temos a hemoglobina que transporta oxigênio, você não ter o suficiente para poder fazer o tal transporte de oxigênio para que o teu sangue seja normal. Então, tu tens uma anemia. Tratando essa anemia, tanto você consegue tratar essa anemia, hoje em dia existe um medicamento que é top, chamado hidroxidoureia L-glutamina, que no nosso país, eu acho que já deve haver, é dos melhores medicamentos que existem no mundo para este caso de célula falciforme. Obrigada, doutor. Respondendo a questão da primeira chamada que nós tivemos do nosso telespectador, em relação ao tratamento, a disfunção erétil tem cura? Sim. Temos que ver o tempo, porque imaginemos que eu tenha 60 e tais, 70 anos, tem história de família, do meu pai, do meu avô, que ele, nessa idade,
ainda tem ou tinha uma ereção, é uma coisa. Nós podemos trabalhar sobre esse aspecto. Depois podemos trabalhar no outro aspecto, se for uma pessoa jovem. Na juventude, um jovem, eu considero jovem até os 40, 50 anos, alguém que possa ainda estar, ter ereção. Nós temos a parte médica, é que nós temos o tratamento médico e temos o tratamento cirúrgico. No que diz respeito ao tratamento médico, existem vários tipos de medicamento, e bons, confiáveis. E na parte cirúrgica, nós temos um medicamento, quer dizer, que é a colocação de uma prótese no pênis, e isto ajuda na ereção do sexo masculino. Portanto, nós temos esses dois tratamentos, que é o tratamento cirúrgico e o tratamento médico medicamentoso. Como é que a convivência, ou que conselhos o doutor daria aos senhores que têm sofrido, têm participado desta doença, então, mesmo as esposas que muitas vezes não entendem a condição do marido e pressionam de uma forma ou de outra? Sim. Quer dizer, primeiro lugar, nós temos que. É sempre bom fazer o estudo de cada caso. Nós temos o caso. Imaginemos alguém que consome muito álcool. Nós temos que saber que poderá estar na base do consumo do álcool. Se a pessoa for hipertensa, nós temos que fazer o estudo da sua hipertensão. Temos que tratar a causa, porque se formos medicar o indivíduo, dar ele somente uma medicação e não conhecer a razão de, estaríamos a cometer um erro, porque combatendo a causa, logicamente, como consequência, benefício, teríamos o resultado positivo, se formos por esta via. Existem complicações nesta doença? Existem muitas complicações. Complicações são várias, e uma das complicações que é mais comum é a separação de casais, a separação de uma família, porque a esposa, ainda na sua flor de idade. Muito boa tarde. Boa tarde. Esteja à vontade para colocar a sua questão. A minha pergunta é simples, mas é um pouco tímida. Porque, digo, eu quero saber tudo o sexo. Qual é o princípio do tratamento de fome e qual é o mecanismo que possa eliminar aquela coisa? Nós estamos hoje a abordar um tema, mas eu posso falar simplesmente explicar ao telespectador que a fertifode é causada por uma bactéria que nós dividimos aqui em O e H, e essa bactéria é uma bactéria que se encontra, que as pessoas têm que saber, que essa bactéria encontra normalmente nos ovos, nas carnes, e o que acontece muitas vezes é que nós mesmos, os médicos, dizendo às pessoas, você não deve comer a carne quando tem fertifoide, você não deve comer ovos porque tem fertifoide, porque a bactéria causadora vive nessas alimentações. Portanto, e também o pormenor que nós devemos não esquecer é que a febre tifoide, ela em si, tem muito a ver com o saneamento, básico. À volta do nosso mercado, vendem frutas ali com aquela imundice toda e colocam frutas no chão, e nós compramos, esquecemos de lavar,
verduras e então o que se deve sempre fazer é fazer recorrer a um médico e ele faz um exame, manda fazer um exame chamado Vidal, e posto esse exame eu tenho que cursar o valor e a clínica do doente, porque eu, por exemplo, já tive casos de alguém que tivesse febre tifoide, diz, olha, tem febre tifoide já há muito tempo, toma antibióticos e não tem meios de tratar. E acontece que eu peço a eles para fazerem um tratamento com um antibiótico, depois, 7 dias, 10 dias, repetimos os exames, normalmente, com um aconselhamento, uma orientação, normalmente as pessoas deixam de ter a febre tifoide, se eles não insistirem em continuar a consumir produtos que tenha essa bactéria. Perfeito, obrigado. O momento que eu penso há 3 meses, a doença era essa, então, que eu sou obrigado pela explicação. Obrigado, nós. Eu só para acrescentar aqui uma coisa. Nós não estamos a falar de febre tifoide. Estamos a falar de impotência ou de disfunção erétil. Pedimos às pessoas que, se tiverem dúvida sobre alguns aspectos que não seja o tema de hoje, né, que fizessem no outro programa, porque hoje estamos a falar da febre ou da disfunção erétil. Pois é. Olha, doutor, como é que os homens ou os jovens podem prevenir esta doença? Quais são as medidas preventivas ou quais são os estilos de vida que as pessoas devem adotar para ter um estilo de vida saudável, sim, para evitar a ter uma disfunção erétil? Sim, sim. Uma abordagem que normalmente os médicos normalmente deve ter com os seus doentes é lembrar sempre da mudança do estilo de vida. Porque normalmente as pessoas têm hipertensão, ou têm diabetes, ou têm hoje em dia muitas, não ligam esse aspecto. Nós temos muitas doenças sexualmente transmissíveis hoje aí no nosso país. E também temos um problema aqui que a pessoa chega ao ponto de dizer assim, eu já tentei tratar a minha infecção urinária várias vezes e continuo a tê-lo e tal. Isso é uma abordagem profunda que deve ter com o seu médico, porque nós temos essas doenças que nós temos no país, que são doenças que em São Tomé não haviam antes, porque as pessoas tinham um estilo de vida completamente diferente, comiam diferente, andavam mais a pé, tinham um estilo de vida completamente diferente que têm hoje. E então essas pessoas devem abordar o seu médico, e o médico deve fazer um estudo em pormenor do seu estado geral, aconselhar a pessoa em fazer atividade física, aconselhar a pessoa em curar, em tratar a sua doença de base, por exemplo, o hipertenso deve tomar a sua medicação, porque eu vou dar um exemplo aqui concernente à hipertensão. Imaginemos que alguém hipertenso que não faz medicação como deve ser, ele recorre a produtos nacionais ou mesmo Viagra. O que normalmente acontece é que a pessoa acaba hospitalizada devido porque vai fazer um esforço que o organismo não está preparado, porque assim. Eu atrás falei assim rapidamente. Nós temos uma coisa para os fumadores, por exemplo. Os fumadores, quando consomem o cigarro, eles estão a consumir monóxido de carbono. O monóxido de carbono, o que é que ele faz? Normalmente ele vai
vai à hemoglobina. Ele vai ocupar o lugar em que o oxigênio devia ocupar. Essas pessoas normalmente têm grandes dificuldades, têm dispneia, e depois essas pessoas, mesmo no ato sexual, pode correr o risco até de morrer por causa de falta de oxigenação. Quer dizer, há muitos fatores. Nós devemos, a abordagem deve ser sempre feita na base de uma história clínica, mas muito bem feita, conhecer os pormenores, aconselhar o paciente, ser amigo dele, né, com uma abordagem, porque isso é uma, como nós dissemos no princípio, que é das coisas mais temíveis. O homem pode ter qualquer tipo de doença, mas quando toca no aspecto de ereção, é um perigo para os homens, não é? Nós, os homens. Em relação ao aumento do perímetro abdominal, pode ter alguma influência? Sim, bastante. Bastante. Eu falei assim por alto, porque nós temos. Tu medes 1,60 m. Deve ter, em princípio, 60 quilos. Se você vai pesar, se pesa, imaginemos, 100 quilos. E depois, nós temos a zona, normalmente a zona que é a zona da barriga, né, do abdômen, que é a zona que há uma grande concentração de tecido adiposo. Se há grande concentração de tecido adiposo, é necessário que esse tecido adiposo seja alimentado. Até há uma coisa que as pessoas dizem, bom, alguém que tem um período abdominal muito grande, barriga grande, basta tossir para que o pênis saia ou diminua de volume. Então, portanto, o período abdominal enorme, a barriga assim, é sempre melhor nós fazermos atividade física. Eu aconselho mesmo ginástica, eu aconselho mesmo ir a um ginásio, eu aconselho ir a um sítio onde tem alguém que oriente para fazer abdominais. E outra coisa que é de salientar, os abdômenes, nós temos aqui os músculos abdominais, são os músculos que, até se formos ver a anatomia, ele dá a quem tem um abdômen muito bem trabalhado, ele tem muito mais ereção, ele tem muito mais tempo sexual, ele tem uma vida mais saudável, entre aspas, né? Tem uma vida mais saudável. Portanto, é de aconselhar as pessoas para não deixar que estejam, como é que eu posso referir, quem engorda, que nós já sabemos, dizendo, se o homem está magro, ou porque ele tem um problema de saúde, associa isso até HIV, não sei quanto, mas é triste, as pessoas ficarem a saber, é bom que as pessoas fiquem a saber que ter um abdômen trabalhado, ter um abdômen normal, ajuda no ato sexual. Então quer dizer que os homens têm que apostar num tanquinho, então um abdômen mais. Não é preciso ser tanto, é preciso uma pessoa que tenha uma certa idade, tenha uma barriga de não sei quanto, mas o que não é bom é ter o abdômen enorme, porque é preciso alimentar esse abdômen. Se você tem uma barriga muito grande, é preciso que essa barriga seja alimentada. Alimenta com o quê? Se quando você precisar, quando o ser pensar no ato sexual, parte desse fluxo sanguíneo ficará provavelmente na zona do tecido adiposo, não é? Existe um prognóstico para a disfunção erétil? Sim, existe prognóstico, existe follow-up, existe diagnóstico, existem várias. Tudo isso tem que se colocar em termos de idade, ver a idade da pessoa. Um indivíduo que tenha 60 e tal, 70 anos, com uma história familiar de que seus pais, aos 60 e tal, 70 anos, mesmo antigamente as pessoas tinham mais cuidado com a alimentação e tal, nós temos que fazer o estudo pensando nesses aspectos todos.
é prognóstico normalmente, são prognósticos bons, e as pessoas não podem entrar em pânico quando a primeira vez a pessoa deixa de ter ereção. Eu posso dizer, pessoalmente, eu já tive um problema pessoal, mas não entrei em pânico, foi circunstância, estava mais débil. E não se pode entrar em pânico, deve ser à procura de ajuda. Doutor, qual é o seu último conselho a dar à população sandinense em relação a este facto? O conselho, eu posso dizer o seguinte, o conselho a dar é, em primeiro lugar, se tiver um problema parecido com este, procurar um médico de família, um médico, em São Tomé ainda não existe médico de família, mas tenta recorrer a uma pessoa que tenha alguma informação acerca do aspecto, para que faça uma abordagem amiga, né? Uma abordagem amiga com a pessoa, onde passa pelo exercício físico, o chamado mudar o estilo de vida, deixar de consumir álcool, deixar de tratar a sua patologia de base, portanto, hipertensão, diabetes, e quem há pessoas que hoje em dia em São Tomé já... Excesso de peso já, também, né? Sim, a obesidade. Hoje em dia, portanto, nós temos no país, as pessoas consomem muito arroz. Arroz com búzio. Consomem, já não se come banana, já não se come frutapão, já não se come matabala, já não se come mandioca, e percebo, é mais caro, mas quando em vez é aconselhável que a pessoa mude alguma sua alimentação, deixar de consumir fritos, deixar de fumar, consumir muito pouco álcool. Aconselho-se hoje em dia a beber um copo de vinho à refeição, portanto, é um copo de vinho, não é um copo de vinho, não é? Portanto, o que eu posso dizer mais é que de uma maneira geral, a nossa população deve ter cuidado, porque a doença, essa patologia é uma patologia que tem um efeito psicológico grande. E depois isso tem suas consequências económicas grandes também. Porque uma família composta, organizada, depois surge um problema nesta família, o que acontece normalmente é que há uma separação da família, isso acarreta até problemas ao Estado, né? Porque há a separação da família, as pessoas chegam a ter problema psicológico gravíssimo, chega a ir a um manicômio, e muitas vezes depois tem os filhos que deviam ajudar, e a própria esposa, não é? E vice-versa, não é? Nessa conjuntura deve haver sempre, da parte da senhora, da parte da esposa, uma ajuda, não entrar em pânico, e procurar sempre uma ajuda médica e uma psicóloga para poder resolver o problema, porque o problema é resolvível. Vamos dar algum tempo para um intervalo breve. Já estaremos de volta com o consultório de saúde. Até já. Em julho, a paixão do desporto é em São Pedro. A emoção e o melhor do desporto é aqui.
Deus te recebe com amor e paz. Oh yeah. É mágico. Nessas ilhas no meio do mar, um país de se encantar. Ia, ia, ia. É mágico. Sempre a festa já começou. Sejam bem-vindos, levantem as vossas bandeiras. Reúne a ilusão, pois a interação certamente será nossa missão. A inclusão se fará sentir, basta ver pra crer. A comunidade é que vence nos jogos desta PLP. Entre soco e fundo na CPLP, claramente caso culpa CPLP, canto uma cara. Bacalhau e carajé, CPLP. Fete de pidai, CPLP. A magia de ver a bola rolar, a velocidade que leva a povo a vibrar. Na inclusão dos nossos atletas, com capacidades especiais e motoras. Yeah, é o desporto lindo, vários povos numa só língua e a cada fôlego. Exprimimos a nossa cultura, somos solidários em cada jogo. O suor nos corpos dos nossos atletas sem perder o foco. Todos prontos para atingir a meta, com humildade e sorriso no rosto. Jogos em fair play, CPLP, Zé Brunei e Príncipe, é a sua vez. Cada bandeira soltando o seu grito no 11º jogos disputivos. Ai, Zé! CPLP, entre soco e fundo na mão. CPLP, claramente caso culpa. CPLP, canto uma cara. CPLP, bacalhau e carajé. CPLP, vai te pintar. CPLP. Volta ao consultório de saúde. Doutor, em relação à dificuldade de ejaculação, o doutor falou aqui sobre alguns meios diagnósticos, como o espermograma. Como que, através deste meio diagnóstico, podemos chegar a uma conclusão em relação à disfunção erétil, ou mesmo à esterilidade ou infertilidade masculina? Sim, aproveitando a situação, nós já falávamos de disfunção erétil, era bom também esclarecêssemos que se deve fazer o estudo do espermatozoide, que é o espermograma. Por quê? Quando tu, alguém que ligado à matéria laboratorial, quando olha para um espermatozoide, ele sabe que o espermatozoide está em condições ou o espermatozoide pode demonstrar alguma infecção. E por que estamos a associar isso? Porque normalmente quando tem alguma infecção é uma das causas de disfunção. Se a pessoa tem muita infecção, ou já muitas doenças sexualmente transmissíveis, se não tem alguma infecção, então é esta, desde a cor do espermatozoide, um espermatozoide que seja
muito amarelo. Às vezes há spots web associado mesmo a algum sangue. Vê-se um rastro de sangue no espermatozoide. Doutor, quer dizer, desculpe, em relação a esperma ou espermatozoide? Esperma, em relação a esperma. Esperma em si. Sim. O que é que nós temos? No esperma, nós temos o conjunto que nós vemos, que chamamos sêmen. Nós temos a parte da vesícula seminal, temos que é um líquido, e temos a outra parte, que é o líquido prostático, porque muita gente tem problema pela próstata, para ter 45 anos, temos problema da próstata. E é uma das maneiras também que nós podemos explorar para poder chegar à conclusão ou ao diagnóstico de uma lesão que a pessoa possa ter, porque o sêmen sai todo ele muito escuro. Qual é a cor normal? A cor normal é uma cor chamada uma cor opalescente, uma cor de gema de ovo, que é a cor de, normalmente do esperma. Isso. Temos um telespectador na linha. Boa tarde. Muito boa tarde. Queria participar no programa. Eu tenho alguém que sofre isso. É que quando eu era mais novo, 2 anos, ele sofreu uma queda de cima para baixo. E depois, como que eu faço para o meu doutor? Para deixar ele. E consultar com o doutor. Olha, que nós estamos aqui, isso faz parte da própria odontologia médica, estar num programa para usar o programa para ver os dentes. Isso é contra a regra da odontologia médica, não é? Se a senhora quiser, se quiser alguma informação acerca do aspecto que nós estamos a falar aqui, que é da disfunção erétil, deve recorrer a seu médico de família e ele provavelmente dará a melhor orientação a si e ao seu filho, está bem? Mas não tem, quer dizer, eu não tenho nenhum médico. Mas podem recorrer recorre a uma consulta. Faz uma consulta, depois o seu médico, orientará. Continuando sobre a ejaculação, doutor. Da cor da estrutura. Sim. Nós falávamos da cor, devido. Porque quando nós referimos às causas de disfunção erétil, uma das grandes causas também é devido a doenças que se têm sexualmente. E às vezes esquecemos do problema. Epá, tive um problema assim. E isto é muito importante. E fazendo esse estudo, conseguimos, portanto, o aconselhamento é 3 dias a 7 dias sem ter relações sexuais, depois fazer uma colheita, depois isso é orientado pelo médico, pelo técnico do laboratório, como é que isso deve ser feito e tal. E depois há aquelas pessoas que não conseguem ter filhos. E é uma informação que as pessoas devem ter, e 40% da população masculina tem esse problema. Isso está no tratado. Então, o bom é fazer o estudo, procurar um médico, saber que existem pessoas com 40% da população com este problema, porque eu refiro aos homens, não é? Por quê? Porque há pessoas que nascem e não têm espermatozoide, chamado aspermia.
e há aquelas pessoas que nascem que também não têm espermatozoide por uma questão de própria absorção. Chama-se azoosperma. Depois há aquelas pessoas que, não, que têm espermatozoide e até muito, mas morto. Tem espermatozoide, mas o esperma não caminha à procura do óvulo. Ele, depois de ejaculação, ele fica aí, porque ele já nasceu, pronto, sem, nasceu morto. Depois há aquelas pessoas que têm excesso de espermatozoide. São hiper, chamado hiper aspermia. O que deve-se fazer é fazer estudo, procurar alguém treinado que possa ajudar, isso para bem da família. E normalmente os homens têm a tendência de dizer, ah, eu quero ter um filho. Ah, mas o problema está em ti. Diz que o problema está na esposa. E muitas vezes fazemos exame à esposa e que reparamos que ela tem as suas hormonas normais e o marido recusa. E muitas vezes eles dizem, eu não tenho filho, quem garante que o filho é dele? Poxa. Porque nós dizemos assim, ah, eu tenho filho, já tenho filho, mas estudos feitos em Espanha, por exemplo, muitos casais chegaram conclusão que filho não era o filho deles, era filho da mulher e não era do marido. Depois, em São Tomé, nós não temos estudos de genéticos para fazer esses estudos mais profundos, mas são coisas que acontecem. Nós culparmos a senhora, porque ela é o culpado, quando o conselho que eu dou é fazer um exame e também pensar no passado, no que nos aconteceu na juventude e tal. Ser um meio, né? Um meio de um bom entendimento do casal, da família, que a família é boa, né? A gente ter família, ter amigos, ter gente que nos ama, que gosta de nós. Não é por causa de não ter filho que as pessoas não podem ter uma convivência salutar, não é? E tu falou sobre uma das patologias que se refere à morte de espermatozoides. Uhum. O estilo de vida, então, eu tinha percebido que tem surgido ultimamente uma moda. Os homens usarem calças apertadas. Uhum. Isso pode influenciar um pouco na morte dos espermatozoides? Pode. Não é pela calça. É mais, por exemplo, hoje em dia, uma das coisas que agora, depois de colocar essa pergunta, anda-se muito de moto. Anda-se muito de moto. E não se tem coquilhas, que são os protetores do testículo. Enquanto, e depois, as nossas estradas, a trepidação que aquilo faz com que constantemente o testículo está a ser traumatizado. E é onde produz espermatozoide. Lá tem uma região chamada região epitelial, que é a zona de germinação mesmo do gozo. Yeah, chegam a isso, se é traumatizado todos os dias, conclusão final. Mas sempre bom fazer. Mas a nível do aquecimento, porque sabemos que a minha zona, anatomicamente, está de fora, parte de fora. Uhum. Quer dizer que usando calças apertadas não pode sofrer uma alteração, subaquecimento da região? Sim, não, o aquecimento da região até tem de ser benefício. Quando você está num país, por exemplo, frio, tendência é o que acontece? O testículo encolher, porque ele vai à procura do aquecimento. Uhum. Está, ou mesmo se estiver a tomar banho com uma água fria, se você se pegar no testículo, ele está assim mais encolhido, porque ele vai à procura da zona quente. Por isso, o problema é mesmo o traumatismo que ele vai sofrendo do movimento da moto e não sei quando. Há uma história que aconteceu com um ciclista, que ele depois chegou a ter um problema, que é o Lewis Hamilton, se não me engano, que fez, ele ganhou
cinco, quatro voltas à França e voltas à Espanha, não sei quantos. Depois teve um problema de um tumor a nível do testículo. Não associaram isto, mas há alas que associam isto à própria pedalar anos e anos e anos. Portanto, o conselho que nós damos, pô, a pessoa proteja, tenta proteger o seu testículo para não sofrer traumatismo, é o que se pode fazer. Não é? Falando um pouco sobre líbido. Em relação às crianças, nós sabemos que muitas crianças podem desenvolver uma ereção noturna. Uhum. Será que essas crianças desenvolvendo esta ereção têm líbido ou não? Sabe que isso de líbido tem a ver muito com a nossa parte hormonal. Porque a criança também tem hormônio, mas ainda as hormonas dele ainda não está treinado, não está desenvolvido para pensar no ato em si. É por isso que eles têm a ereção, por isso que eles têm, a partir de determinada idade, sonham, até chegam a ter ejaculação e isso. Portanto, é o que eu posso dizer. E em relação aos homens, os adultos, todas as ereções é associada ao líbido ou não? Não. Há o que eu falei do tal priapismo, que é uma doença que a pessoa tem, há uma ereção quase dolorido que a pessoa não suporta devido a alguma oclusão na sua artéria que irriga o pênis e chega a estar horas e horas tanto direto. Quais são os tipos de medicamentos que pode tratar a doença da disfunção erétil? Já falei do tratamento médico e tratamento cirúrgico. E por acaso eu não queria referir medicamentos pelo seu nome, porque num país, Santo Tomé é um país que não se fala em comercial, porque se a citar medicamento Y ou X, estaria a vender o produto. E o que é que eu faço? Eu tento informar as pessoas que há uma família chamada inibidor da 5-fosfodiesterase. Os inibidores do 5-fosfodiesterase, que é o medicamento, ele tem é tudo quase que termina em fio. Eles terminam em fio. Portanto, são medicamentos que deve-se tomar, controlado, com médico, explorando a sua hipertensão, explorando a sua diabetes, a sua obesidade, o álcool, o colesterol. É uma família de medicamentos, existem N. E depois existem muito bons, e há assim, e há outros que são top. É mais ou menos, depois a parte cirúrgica, que se coloca na prótese, né? já referi atrás, é mais ou menos isso. Em relação aos tratamentos tradicionais, nós sabemos que São Tomé e Príncipe é rico em ervas, né? Sim, sim. Em muitas plantas medicinais, como a folha de micocó. Sim. Ouve-se também falar sobre o pau 3, existem alguns alimentos, até que se ouve dizer, que são afrodisíacos. Sim. Eu não posso dizer nada acerca disso, porque eu não gosto de informações de tratados, de livros, de documentos, de experiências, de coisa feita. Mas em São Tomé e Príncipe é rico em estudos feitos, mas o que se passa é que nós não temos dose. Por exemplo, fala-se em pau 3, pau de cabina de Angola, que é parecido com o pau 3 de São Tomé, fala-se em folha de micocó, mas o que é preciso é fazer estudo químico disto, saber qual é, se ele tem determinadas características, se ele tem algum produto, isso é preciso ser estudado. Mas em São Tomé
Até então, mas isso não tardará a virar alguém. Hoje nós temos pessoas com muitas ideias, pessoas muito inteligentes, pessoas com capacidades criativas, e espero que alguém enverda por esse caminho e pode ganhar muito dinheiro. Porque, como eu repito aqui, que é das coisas que todo homem teme. É o mais temido. A pessoa pode ter doença, hipertensão, sida, ter não sei quantos e tal. Ele vive. A partir do momento que ele deixa de ter ereção, ele deixa de viver. Eu conheço situações de pessoas que desistiram mesmo da vida. Desistiram e chegaram a morrer por causa disso. Conheço situações dessas. Portanto, que vem alguém, jovem, cientista, que explora isso e seja feliz nos seus estudos, é o meu desejo. É. E doutor, só para acrescentar a pergunta anterior, em relação às massagens, tem algum resultado? A massagem, nós sabemos que aqui em São Tomé tem a prática de fazer massagens tradicionais. Sim, até existe música, como é que chama aquele grupo? Um grupo que canta uma música, eles até aconselham a levar, não sei, qualquer coisa, levar para uma família, para a família levar para não sei quantos, para fazer. E a massagem tem uma coisa que é o seguinte, qualquer tipo de massagem, nós vamos te fazer, querer estimular, vamos estimular e vamos estimular as artérias, as veias, as vênulas, os capilares. E depois, a exame também associa-se bastante ao esforço. Nós fazemos trabalho esforçado, carregamos muitas cargas, trepamos, às vezes caímos de árvore, o trabalho de esforço em que há muita exigência da região do quarto e quinto lombar, e então a pessoa vai tendo pequenos traumatismos, pequeno traumatismo, e isso vai agravando, e chega a ter isto. E a massagem é um bom estimulante, é um bom relaxante, ajuda. Mesmo uma vez um atleta tem uma lesão, faz uma massagem a ele, e ele repara e continua a sua atividade desportiva. Portanto, a massagem tem sua grande vantagem. Doutor, já chegamos no fim do nosso programa. Obrigado pela sua participação aqui e pelo seu contributo também, não só a nível de saúde, mas também para a população santomense. Aguardo, doutor, para o próximo programa. Eu estarei disponível para colaborar. Não é passa publicidade, eu pessoalmente fui pedir para dar aulas, porque eu acho que se tem alguma coisa para contribuir para o meu país. Eu sou de São Tomé, quero ajudar naquilo que eu aprendi um bocadinho lá onde estive esses anos todos. Eu desejo felicidade ao programa, espero voltar aqui mais vezes, espero contribuir com algum conhecimento, com algum saber, porque estamos aqui todos com o propósito único, melhorar o nosso país. Para você aí em casa, obrigada pela audiência e deixo o conselho que possam acatar os nossos conselhos dados aí a nível de discussão em rede. Fico à espera da vossa companhia, da vossa audiência para os próximos programas e o próximo será já na quarta-feira. Muito boa tarde e muito obrigada. Thank you.